Olá, feliz dia, um dia abençoado. Deus sabe o que você precisa antes mesmo de você pedir. Para voltar a sentir o quanto Deus te ama, assista agora ao programa Aceite Anoyê, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. É, e o preletoreiro Masaaki Hara trata de questões vitais para a nossa felicidade em sua palestra de hoje com o tema Registre apenas as coisas boas. No quadro Dica de Leitura, conheça um dos mais procurados livros da Aceite Anoyê, a consagrada obra Convite à Prosperidade. Aceite Anoyê e Teleton 2013 apresentam Quanto Vale o Tempo? Quanto custa secar uma lágrima? Quanto tempo você dedicaria para secar uma lágrima? A Aceite Anoyê tem um grande respeito pelo trabalho da ACD, que há 62 anos trabalha nessa área social, e nós também realizamos esse trabalho social. E poder ser parceiros nessa obra é uma coisa maravilhosa, porque nós aprendemos na Aceite Anoyê que todos somos filhos de Deus, somos filhos de um único Pai. E esse Pai é a manifestação do amor nessa face da Terra. E viver o amor é manifestar Deus aqui na face da Terra. Então, nada mais maravilhoso do que a Aceite Anoyê ser parceira com a ACD nesse trabalho do Teleton. Quanto vale um sorriso? Muito obrigado, amigos da Aceite Anoyê. Eu tenho certeza que a doação de vocês para todas as crianças da ACD, não só para mim, para Maria Clara, mas para todos, tem sido muito, muito, muito mesmo importante. Obrigado. Quanto tempo você disporia para fazer alguém sorrir? De que adianta ficar hesitando ou relutando? Isso só faz desperdiçar o seu tempo. Desperdiçar o tempo é desperdiçar a vida. Não fique adiando aquilo que pode ser realizado agora, pensando que poderá chegar um momento mais oportuno. O agora é a hora mais oportuna para realizar a atual possibilidade. Faça a sua doação. Quando a família Aceite Anoyê se move, o mundo se transforma. Informe-se pelo telefone 0 operadora 11 5014 2273 ou ainda pelo site www.sni.org.br/Teleton. Aceite Anoyê e Teleton 2013. Doe um tempo mais feliz. Diz o ditado que quem procura acha. Na verdade, se trata do poder da mente. Para onde ela aponta, surge exatamente o que ela espera e crê. Por isso, para encontrar acontecimentos felizes, procure e registre apenas as coisas boas, conforme aprenderemos na palestra de agora com o preletor Ennio Masaaki Hara. Muito obrigado, Santo André, São Bernardo do Campo, São Caetano, Diadema, Osasco, Guarulhos, Arujá, Santa Isabel, São Paulo. Nossa, muito obrigado a todos vocês que residem aqui na região metropolitana de São Paulo. E muito obrigado a todos vocês que fazem parte da família Aceite Anoyê. Esse modo feliz de viver, já que é um modo feliz de viver, então que tal registrar somente as coisas boas e felizes? E o assunto de hoje é exatamente esse, né? Registre apenas as coisas boas. Já pensou? Você começa a levar todo dia para a sua casa um monte de lixo e levar para casa? O que seus familiares vão falar para você? O que seus amigos vão falar para você? Nossa, está pegando lixo, para que não quer levar para casa? Obviamente que você não faz isso, né? Nem eu. E não precisa fazer. Mas tem pessoas que às vezes até sem perceber ou por desconhecer a lei da mente, acaba levando para sua casa um monte de lixo e o pior,
às vezes esparrama esses lixos para a casa toda, para o apartamento todo. E aí depois reclama, nossa, a vida está difícil, a vida está ruim. Mas por quê? Porque fica na rua só vendo as coisas ruins, as coisas negativas e acaba levando para casa. Tem pessoas que ficam numa missa uma hora e meia, duas horas, vai numa reunião da Seitionê, no domingo da Seitionê, das 9 às 11 da manhã, em todos os núcleos, você é nosso convidado, né? Vai lá, fica duas horas assistindo uma palestra, fazendo uma oração, por exemplo. Depois de duas horas, resolve sair lá da sede da Seitionê, vê alguma coisa ruim na rua, quando chega em casa, ao invés de falar das coisas boas que ouviu, que aprendeu, não. Vai falar daquelas coisas ruins que viu na rua. Oh, meu Deus do céu! Então, se ouviu falar de Deus, orou bastante e teve um acidente, não sabe ficar falando do acidente. E o pior, tem gente ainda que é bem sem vergonha. Ainda aumenta. Então, nos orienta aqui o livro A Verdade da Vida, volume número 7. Registre as coisas boas. E olha só, hein? Se você coloca coisa boa dentro de um pote, quando você vai tirar, o que tem lá dentro? Coisas boas. Coloca coisas boas dentro de um vidro. Quando vai tirar, tem o que lá? Coisas boas. Coloca coisas boas na mente. Quando você quer tirar as coisas da mente, sai o quê? Coisas boas. Mas tem gente que coloca um monte de meleca e quer coisa boa. Ou vontade de bater. Então, puxa vida, eu quero coisas boas na minha vida, é colocar coisas boas. E como que eu coloco coisas boas? É não misturando com as coisas ruins, porque senão fica tudo ruim também. Então, coisas boas com coisas boas, dá coisas muito boas. Então, uma coisa bom com bom dá bombom. Então, falando em bombom, lembrei de chocolate. Então, que tal, mais do que nunca, registrar somente as coisas boas? Caramba, tem um bolo maravilhoso. Tem um pudim, sabe aquele pudim furadinho, que é uma delícia? Ave Maria, sabe? Dá até água na boca aqui. Aqueles pudim. Colocou lá uma colher, uma pitada de cimento. Não estraga o pudim inteiro? Estraga. E tem pessoas assim, faz tantas coisas boas o dia inteiro. No final do dia, joga uma pitada de coisas ruins. Depois fala, ai, eu ajudo tanta gente, eu faço tantas coisas boas, não sei por que as coisas não dão certas para mim. Não dá porque também registra as coisas ruins. Então, aquilo que é ruim, ora para que Deus oriente, para que aquelas coisas, então, possam serem boas daqui para frente. E as coisas boas, fala, enaltece. Por exemplo, talvez o teu cônjuge tem tantas virtudes. O teu maridão aí, para a senhora que está em casa, que é casada, seu maridão tem tantas virtudes. Tem talvez lá seus defeitinhos também, né? Se bem que homem casado não tem nenhum defeito, né? Então, se ele tem algum defeitinho, não sabe ficar pegando. Não, meu marido é isso, meu marido é aquilo, é espetacular. E para você também, que é casado, que tem a sua esposa, que toda mulher é santa, né? Então, minha mulher é isso, mulher. Então, fala das coisas boas. Põe aqui somente coisas boas. Meu cônjuge é o melhor cônjuge do mundo. Eu sou casado, casada com a melhor pessoa do mundo. Nossa Senhora, como eu sou feliz. Os meus pais, como são maravilhosos. Nossa, meus colegas de trabalho. Nossa, o meu patrão, meu chefe, sei lá quem lá. Como são abençoados. Obrigado, Deus. Obrigado. Quando tem coisas boas, falamos agora há pouco, só sai coisas boas. Quando tem coisas ruins, acaba saindo coisas ruins. Então, se já colocou coisas ruins, se já colocou meleca aqui dentro, o que, que eu posso fazer? Para tirar a sujeira do corpo, a gente toma banho uma vez por semana. Ou todo dia, sei lá. Então, o que, que faz? Água, sabão, esfrega, né? E aqui? Leitura de livros que contêm a verdade. Sugestão de hoje, livro A Verdade da Vida, volume número 7. Se já tem em casa, tem tantos outros livros aqui, ó. Aqui tem alguns, viu? Tem tantos livros, aceitam, são quase 200 livros à disposição de vocês, né? Livro que fala de tudo, sobre saúde, sobre prosperidade, sobre sucesso. Você é dono de potencialidade infinita. Tem livro pela paz dos anjinhos, livro que fala sobre amor, sobre família, sobre gratidão, sobre antepassados, autoajuda. Tem um monte de opções. Tudo isso só tem um objetivo, de
tirarmos as impurezas para que manifeste o verdadeiro, ou em outras palavras, para que no dia a dia você manifeste a sua natureza verdadeira de filho de Deus que é. Então, meu amigo, além desses livros, já falei agora há pouco, então pega seu telefone fixo, se tiver, por favor, também não precisa ser agora, né? Pode só anotar o número, 0800-770-2600, isso é do fixo. E do celular? 0 prestadora 11 5014 2209. No outro programa eu não falei esse número, eu levei uma bronca da minha chefe, então hoje eu vou falar de novo. 0 prestadora 11 5014 2209. Então você liga do celular nesse telefone, do fixo 0800 770 2600, e você recebe na tua casa uma revista inteiramente grátis da Seichonoye. Então, que tal, né, ser mais feliz? Fazendo o quê? Colocando coisas boas aqui dentro. Na nossa memória mental, a nossa memória mental é como um veículo coletivo, no qual viajam os mais variados tipos de passageiros. Desde cavalheiros bem apessoados e moças bonitas, até bêbados exalando um odor insuportável de álcool e doentes com um corpo cheio de chagas. Mas não precisamos viajar prestando atenção na presença desagradável de bêbados ou de pessoas cobertas de feridas. Não é muito mais agradável ficarmos observando a expressão feliz de uma moça bonita ou o aspecto elegante de um cavalheiro? Estou dizendo isso para mostrar-lhe como é possível escolher livremente os registros do nosso arquivo mental. Não vá me interpretar erroneamente e pensar que não devemos nos compadecer dos doentes ou dos bêbados, que precisam de ajuda. Num outro capítulo do presente livro, explico quão nobre é tratar com bondade as pessoas necessitadas. Mas aqui ele diz assim, tem uma coisa bonita, bela, elegante, e tem uma coisa feia. Por que ficar prestando atenção na coisa feia? Outro exemplo. Tem um programa que está passando um monte de coisas negativas. É morte, assassinato, roubo, essas coisas. E tem outro que está passando lá coisas da natureza, por exemplo. Aí fica vendo as coisas ruins, muda de canal para rever as coisas ruins, vê uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes as coisas ruins, grava isso, quando chega no trabalho, fala das coisas ruins, discute com um amigo das coisas ruins, e ainda está vendo até briga, não é isso que falou lá, e depois quer coisas boas na vida. Então, que tal? Mais do que nunca, a partir de hoje, somente gravar coisas boas. Agora há pouco eu falei, né? Coloca coisas boas num recipiente, olha que vai tirar, sai coisas boas. Coloca coisas ruins, sai coisas ruins. Talvez você já gravou um CD, ou você é do tipo da fita cassete. Não importa se é da fita cassete ou se é do CD. Mas se gravou uma música lá no CD ou na fita cassete, depois de um ano, dois anos, três anos, resolve ouvir essa fita cassete ou esse CD, o que vai sair ali? Aquilo que você gravou. Se foi uma música, por exemplo, vai sair uma música. Se foi uma palestra, vai sair uma palestra. Então, de acordo com o que você grava, de acordo com o que você memoriza, é que vai o quê? Nascer. Então, sendo assim, se a nossa mente é um terreiro fértil, é um terreno fértil, então grave coisas boas a partir de hoje. De que adianta ficar guardando a tristeza no coração indefinitivamente? Está tudo errado, viu? De que adianta ficar guardando a tristeza no coração indefinidamente? Agora acertei. Indefinidamente. Por que guardar um ano, dois anos, três anos, quatro anos, 50 anos? E tem gente que guarda a vida inteira e vai para o cemitério com a mágoa no coração. De que adianta ficar lembrando as perdas sofridas? De que adianta ficar lembrando as perdas? O mundo em nada se,
o mundo em nada se beneficiará com o fato de ficarmos desalentados, remoendo os nossos fracassos. Tristezas, perdas, fracassos, tudo isso são bagaços dos acontecimentos desta vida. Então ele recomenda aqui, ó, o professor Masaharu Taniguchi, no livro A Verdade da Vida, volume número 7, na página 43. Para que ficar remoendo as coisas do passado? Se as coisas boas não precisam ser lembradas, muito menos as ruins. Quando eu falo que não precisa ficar relembrando as coisas boas, não sabe, eu quero me dizer que não sabe ficar querendo viver só do passado, do passado, do passado. Ah, no meu tempo de solteiro era assim, ai que maravilha. Não, na época do meu avô que era bom, não tinha trânsito, não tinha poluição. Tá certo que eram coisas boas, são coisas boas, tudo bem. Mas não precisa ficar vivendo só disso. Viva-se o momento presente com trânsito, com poluição, com uma série de coisas. Mas viva registrando as coisas boas e tome ações, começando na sua vida, na sua casa. Como que nós podemos fazer isso? Logo eu comecei falando, né? Por que que não leva lixo para casa? Ninguém leva lixo para casa, né? Não é bobo. Mas também, já que estamos falando em lixo, por que também você que está em casa agora não toma também algumas atitudes simples de ajudar também o nosso meio ambiente, sabe? É fazendo uma pré-separação aí dos lixos, né? Colocando os plásticos, papel em recipientes adequados, que serve também para as pessoas que fazem essa coleta, para também até ganhar um dinheirinho, você vai estar ajudando também, né? Então dá para fazer isso, dá para economizar água também, dá para economizar sabão, dá detergente, dá para fazer tantas coisas para ajudar também. Tudo isso também vai em meio à sua vida para o melhor. Então mais uma vez aqui, ó, na página 43, tristezas, perdas, fracassos. Tudo isso são bagaços dos acontecimentos desta vida. Não fique segurando tais bagaços na sua mente todo o tempo. Jogue-os fora. Você deve expulsá-los como se expulsa um ladrão. Olha que legal, viu? Quer fazer uma experiência? Pega um gelo, segura esse gelo para ver. 10 segundos, 30 segundos, 50 segundos. Chega uma hora que, pelo amor de Deus, né? Pois é. Quando a gente segura algumas coisas ruins também, mágoas, ressentimento, um pouquinho vai, mas chega uma hora que o negócio quer sair, e acaba saindo sim. Só que a mágoa não sai como mágoa, sai como doença. A tristeza, o ódio, não sai como tristeza, sai como fracassos na vida. Então, qual é a orientação que o professor Masaharu Taniguchi dá no livro A Verdade da Vida, número 7? Não segure o que não precisa segurar. Solte. Solte as coisas ruins. Mas também, por favor, solte as coisas boas. Solte a mágoa. Mais do que isso, solte o amor. Solte a tristeza. Mais do que isso, solte a alegria, né? Solte a saúde, a felicidade, a prosperidade. Mas como é que eu posso fazer isso daqui para frente se tem tantas pessoas me prejudicando? Então, tira o foco das pessoas que te prejudicam. E se há alguém te prejudicando, na verdade, não é elas que te prejudicam. É você que aceita isso. Então, não aceita mais isso. Se eu tenho ódio de você, não precisa aceitar o meu ódio. Não quero o seu ódio. Muito obrigado, né? Pode levar para você. Não estou interessado. E ora, que Deus te abençoe, que seja muito feliz. Leia a Sutra Sagrada. Para mim, para outra pessoa, tudo resolvido. Mas alguém fala, você não presta, você aceita isso e ainda guarda e ainda fica a noite inteira sem dormir porque alguém te falou, você não presta. Então, se alguém lhe disse isso alguma vez, isso está te machucando, hoje ainda, viu? Se põe em posição de oração, Deus, abençoai tal pessoa e me perdoa, Deus, por tanto tempo ter segurado essas tristezas. Mas como eu aprendi hoje no livro Verdade da Vida, volume 7, para registrar as coisas boas, então essas coisas já não fazem mais parte de mim. Obrigado, Deus. Tudo isso já se foi. Uma outra sugestão para você também que está em casa, que quer dar uma lavada nas coisas que já foram gravadas ruins, nas academias, na sede da Seichonoye, tem uma prática que se chama Prática da Purificação da Mente. Então, nos seminários da academia, basicamente todos têm, na sede da Seichonoye também, sempre fazem.
questão, sugestão, viu? Entra no site da Sitianoie, www.sni.org.br, verifica lá a programação dos seminários, a programação da série das regionais da Sitianoie, se informe, fala, eu quero participar da prática da purificação da mente, preciso purificar minha mente, que dia que vai ter? E se caso, fala assim, olha, não está programado, fala, eu queria conversar com o preletor para que ele faça junto comigo essa prática da purificação da mente. Ele pode vir aqui em casa, eu vou até na sede da Sitianoie, o que eu posso fazer? O que não pode é só não fazer. Então, precisa fazer alguma coisa. Então, começa hoje, por favor. Né? Diz aqui também, ó, página 44 do livro A Verdade da Vida, volume número 7. Se um ladrão entrar na sua casa para roubar, mesmo que seja apenas um par de sapatos, você o expulsaria, não é? Então, porque deixa permanecer tanto tempo dentro de sua mente, os ladrões que entram para roubar o maior de todos os tesouros, a felicidade. Olha que interessante. Se entra um ladrão lá em casa, já expulsa, já chama a polícia, já quer prender, já quer bater, já quer matar. Porém, a gente permite que entrem ladrões na nossa mente e roubam aquilo que é de mais precioso, que é a felicidade. Sendo assim, então, se não pode entrar alguém para roubar um par de sapatos já usado, com chulé, por que permitir roubar a nossa felicidade? Por que permitir roubar a nossa alegria? E o que eu preciso fazer para que isso não aconteça? É jogar os bagaços fora. E o que são esses bagaços? Está aqui, na página 43, A Verdade da Vida, volume 7. Tristezas, perdas e fracassos. Tudo isso, purifica sua mente, leia os livros, participa das reuniões, que você vai perceber que tudo isso não precisa fazer parte de você. Vamos abandonar o ódio, vamos nos livrar da melancolia e do tédio e viver alegremente apenas os momentos resplandecentes do sol. Este é o modo de viver da Sitianoie. Vamos abandonar o ódio. Então, meu amigo, por favor, se for o teu caso, juntos, vamos abandonar o ódio. Vamos nos livrar da melancolia, do tédio, da depressão, da tristeza. É só dizer, tristeza, bye bye. Depressão, bye bye. Melancolia, bye bye. Muito obrigado pela visita, já pode ir embora, não preciso mais de vocês. E decida agora a viver feliz, saudável e próspero, que tudo muda. Ah, como já está encerrando, mais uma vez, viu? Ligue agora para a gente, 0800-770-2600, do telefone fixo, do celular, 0-11-5014-2209. E solicite uma revista da Sitianoie. Mas leia uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, cinco vezes, seis vezes, sete vezes, dez vezes. Tem gente que já leu o livro, por exemplo, A Humanidade Isenta do Pecado. Não sei se tem ele aqui. O livro A Humanidade Isenta do Pecado. É esse aqui, ó. A gente fica encontrando algumas pessoas no caminho, que nem esse livro aqui, ó. O pessoal já leu o livro mais de 50 vezes. Nossa, mas por que ler tanto? Não é que a Sitianoie recomenda que tem que ler. Mas a pessoa lê uma vez e entende um pouco, e outra vez entende mais um pouco. E à medida que vai entendendo, vai melhorando a vida. Então fala, não, quero ler mais, está melhorando a minha vida. Eu acho isso maravilhoso, essa postura, né? De fazer as coisas assim várias vezes. Então, você que está em casa também, a partir de agora, é só fazer isso, ser feliz de verdade. Que Deus abençoe a você que não tem um pouco, para se entender, a você que coordena um domingo e se entender, a você que está sempre nos assistindo, nosso muito obrigado. Que Deus abençoe sempre. Sejam cada vez mais felizes e oxalá que a gente possa se encontrar ali no evento da Sitianoie. Muito obrigado. Dica de leitura hoje é Convite à Prosperidade, volume 1, pois ele te ensina a manifestar a verdadeira prosperidade de filho de Deus, onde te desperta para manifestar esse amor infinito através da prosperidade em todos os campos da sua vida, familiar, estudantil, financeiro. Esse tem vários os focos.
se você gostou do que viu e ouviu na edição de hoje, ou se já obteve alguma graça ou melhora em sua vida depois de aplicar o que aprendeu na Seitianoye, saiba que o mérito é de pessoas como você que se tornaram mantenedoras do nosso programa. Por retribuição e gratidão, elas expressam o seu amor na forma de doação mensal, cada uma dentro de suas possibilidades. O fato é que suas vidas se transformam para melhor, pois quem doa para Deus se torna uma pessoa feliz. Mas aquele que doa a Deus para as pessoas se transforma na própria felicidade. Então, você está esperando? Ligue para 0800-770-2600 de telefone fixo ou de celular para 0 operadora 11 50 74 4180. Vou repetir de novo, 0 operadora 11 50 74 4180, e se informe, ou ainda pelo site www.sni.org.br. vir ao seu encontro via TV sai caro, mas nossos esforços são todos recompensados a cada doença que desaparece, a cada lar e coração que reencontram a paz verdadeira, tá bom? Seja você também um mantenedor do nosso programa, tá bom? É, e deu-nos novo alento e vontade de vencer o que aprendemos em mais um programa Seitianoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Orar ajuda a eliminar os maus pensamentos guardados no subconsciente, ou seja, significa purificar-se para não precisar sofrer no futuro. Então, vamos juntos ao nosso momento de oração. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. A vida de Deus é a minha vida. Logo, sou sempre saudável, forte, dinâmico, e jamais acontece de eu adoecer, sentir cansaço ou envelhecer. Renasci agora. Renasci no amor de Deus. Por isso estou preenchido pelo amor de Deus. As antigas tristezas, as antigas mágoas, os antigos rancores e os antigos ódios ficaram no passado. Já não me entristeço, não me magoo, não me rancorizo nem odeio. Abençoo tudo e envio pensamentos de amor a todas as pessoas. Renasci agora, renasci em Deus. Este sendo o todo de tudo, é o Pai de todos os seres viventes e de todas as coisas existentes. Todos os seres viventes são irmãos perante Deus, e por isso não posso deixar de amá-los. Porque amo a todos os seres, estes também me amam e relacionam-se harmoniosamente de modo a tornar-me mais feliz. Renasci agora, renasci em Deus. Deus é sabedoria infinita, e renascendo em Deus, recebo o fluir da sabedoria infinita. Como estou ligado à sabedoria infinita de Deus, sou orientado por ela e sigo o caminho da segurança, da felicidade e da prosperidade. Por conseguinte, não invejo a felicidade e a prosperidade alheias. Tenho minha própria felicidade e meu próprio caminho da prosperidade. É um abraço do tamanho do universo a todos e a todas que acompanham o Modo Feliz de Viver. Tchau, tchau!